E, gente, eu vou fazer um vídeo normal aqui, só treinando mesmo, jogando aqui bola. Vamos lá. Assim. Não, já sei, assim, ó. Aqui. Tá. Muito fraco. Tá chovendo. Tá gravando? Tá gravando. Eu tô com a roupa do colégio, caso que eu voltei um pouco tarde. Hoje tinha um negócio lá na escola. Aí. Nossa, tá chovendo, então fica descarregadinha, fica melhor. Vamos lá. Deixei. Nossa. Nossa, foi muito bom. Chegou? Ai, terminou, né? Nossa, eu escorreguei na hora que eu fui chutar. Agora. Foi. Peguei na pontinha do pé. Gente, tá vendo esse tubarão aqui? Não sei porque ele tá aqui, eu vou jogar ele na piscina lá agora. Foi.
aqui, filme defesa normal. Não faz. Peraí. Nossa. Quase que eu me machuco. Gente, eu vou testar meu vôlei. Será que eu sou bom? Nossa, isso foi. Pera. Eu vou tentar fazer uma coisa melhor. Tá bom jogar aqui na chuva. Tá gravando? Tá. Gente, um dia eu vou tentar gravar um vídeo, tipo, indo na piscina. Aí, talvez eu entro na piscina de roupa, tipo, com camisa, tal. Ou eu entro sem camisa. Sim. Isso que vocês escutaram. É. Nossa, eu vou dar um toque aqui, ó. Não sei nem onde que a bola vai, ó. Ai, papai. Vem, papai mesmo. Meu Deus.
Eu tô desconfiando qual ângulo que vocês estão me vendo. Oh! Eu vou tentar ver. Agora tá melhor. Ok, eu acho que tá bom assim, né? Escorreguei. Agora dá. Na minha educação física, eu sou muito debochada. Aí, uma vez, uma pessoa jogou a bola em mim, que era queimada, aí eu fiz assim, ó. A bola passou aqui e nem tocou em mim. Eu sou muito bom na educação física. Meu Deus, olha como que tá minha camisa. Não, bike também não. A bola passou do meu lado e eu não consegui. Nossa, eu não consegui. Não, eu tô gravando aqui. Oh, no fim de 3 vezes. Nossa, tá chovendo, gente. Então, por favor, se inscreve e deixa o like. Caso aqui, fazendo um vídeo chovendo.
chutar e vou defender. Vou fazer uma defesaça. Ó. Nossa, defesaça. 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 Caraca, eu defendi com a mão, depois a bola sobrou, eu tirei com o pé. Se o goleiro fizesse isso um dia, ele ia ser bom. Caraca. Bora lá. Horrível chute, horroroso. Não consegui. Olha como que eu tô. A parede me canetou. A parede. Agora eu vou chutar aqui no meio mesmo. Ó. A bola vai bem rápido. Caraca, escorreguei. Cara, eu nem sei como meu cabelo deve estar agora. Eu acho que deve estar bem bagunçado. Gente, por favor, se inscreve e deixa o like. Caso que eu tô fazendo um vídeo na chuva. Eu posso pegar até febre, sei lá. Bora. Gente, olha isso, olha aí. Ó. Cansativo.